Maragogi. Já fizemos o bate-volta em Maragogi, mas dessa vez estamos alguns dias hospedados aqui, né, Thiago? Com certeza, para curtir a praia de forma mais tranquila. Nosso passeio hoje vai ser até as galés aqui de Maragogi. Nós vamos partir de Ponta de Mangue e nós fechamos o passeio, pessoal, com algumas fotos subaquáticas também. Vou deixar o arroba da empresa que nós estamos fazendo esse passeio hoje e que foi dica dos nossos amigos Lu e Fred do Casados por Aí. Valeu a dica! Então, se você não quer perder nada aqui desse paraíso, não deixe de se inscrever no canal, deixe o seu like e embarque nessa. É isso aí, agora vamos curtir esse paraíso. Bora! Ó, aqui as lanchas, saindo com o pessoal. Você precisa fazer a sua reserva, tá? Certinho. O horário, a nossa reserva tá para as 10 horas da manhã. Então a gente chegou aqui com uma horinha de antecedência, estamos esperando. Vamos aproveitar e ver a feirinha ali. Então, pessoal, vou deixar aí a localização no link na descrição do vídeo. Então, já estacionamos ali o nosso Fiat Mobi em Banheiros. A praia está logo ali já. Aí o legal é que se depois do passeio você quiser utilizar a estrutura, comer por aqui, você pode fazer isso já e curte essa praia aqui no dia que você fizer o seu passeio. Pescaria da Rocha. Aqui dispõe de mesinhas. Aqui um bar, aqui tá a praia, tem cadeiras ali fora, tem cadeiras aqui, e aqui tem mais um ponto de apoio. Thiago. Esperando, orando, jejuando, esperando o sol sair. O sol não tá ajudando, pessoal. Nós estamos aqui aguardando o sol dar o ar da graça pra gente conseguir fazer um passeio e tirar as fotos, porque sem sol não vai ficar legal. Aguarde cenas do próximo capítulo. Bom, o caminho de Moisés é lá em Barra Grande. Esse aqui, o embarque nessa, eu e a Júlia, juntamente vamos batizar de caminho de Arão, meu amor. Caminho de Arão, já tá batizado aqui, ó. É irmão do homem, então vai ganhar um caminho aqui em Maragogi também. Olha que maluco, pessoal. Nosso ponto de apoio ali, a praia. A gente caminhou isso aqui tudo com água no joelho. E olha a extensão. E ele vai ficar maior ainda, porque a menor maré de hoje vai ser 0,2 às 11h20 da manhã. Então ele ainda vai aumentar. It's been a roller coaster, but you stayed. And now I'm taking over for the day. Cause I can be what you wanna be. And I can feel but you love for me. Take me to a place I'm calling for. Open up the doors I'm knocking on. Oh, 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 oh. I'm losing control. Oh, oh. Bom, estamos aqui novamente nas piscinas naturais em Ponta de Mangue. Tá gostando, João? É um local diferente daquele que a gente foi a primeira vez. Sim, né? Também achei. É diferente. Um pouco diferente. Acho que a maré também está um pouco mais baixa do que a primeira vez que nós fomos. Então tá bem divertido aqui, tá bem legal. Daqui a pouco a gente vai ter um ensaio fotográfico e vamos aguardar. Nossa, amor, pequenininho. É, ó, cheio de filhotinho. Nossa, olha esse aqui, ó, o tamanho desse aqui, ó, na frente da GoPro.
Que da hora. Olha esse grande, ó. E não é que o sol abriu e a água fica ainda mais linda. A ação do justo é poderosa e eficaz em seus efeitos. Tá gostoso aí, Thiago? Nossa. Ficaria aqui por mim até as 8 da noite. Os peixinhos. Ó. Momento making off das fotos. Se você gosta de foto, aproveita que aqui é um lugar legal para se fazer. A Júlia boiando, fotógrafo. Ó, galera, a oração deu certo aí, ó. Deixa eu arrumar meu óculos, eu fiquei até emocionante aqui, porque o sol saiu agora. Deu certinho. Toward me and look so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. And underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're silent for the wind is calling. You must return to the wild. You're silent for the wind is calling. You must return to the wild. Acabou nada, seu menino. Segunda parada aqui agora. Então tem uns espetinhos ali, churrasquinho, comida, sucos, né, meu bem? Então nós, sim, vamos ali experimentar alguma coisa e continuar curtindo aqui as piscinas naturais de Maragogi e aproveitar esse sol maravilhoso que Deus mandou pra gente. Bom, eu vou pegar um suquinho, ver se tem um suco e espetinho, que eu gosto de espetinho. De queijo coalho, vamos ver do que tem. Oh, meu Deus, obrigado por esse sol. Nossa, acho que eu nunca pedi tanto um dia de sol como hoje. Aqui as piscinas naturais é muito bom com sol, porque a cor da água fica sensacional. Olha a cor dessa água, pessoal. Só que depende do sol. Olha isso. Já pedimos ali os nossos espetinhos de queijo coalho. Aqui tá outro barco. Ali tem uma redinha para tirar foto. Já vamos tirar nossas fotos ali. E a praia tá bem pertinho aqui, ó. E a água tá onde? Na canela. Fila é algo que até no mar tem, ó. Pra tirar foto na redinha. Ó, gente, eu ficaria aqui até anoitecer tranquilamente, viu? Que lugar maravilhoso. Eu amo Maragogi. O que você trouxe aí, Thiago? Abacaxizinho, meu amor. Que delícia. Adoro boa, suco de abacaxi. Bora experimentar. Vida boa, hein? Só no sossego? Só no sossego. Quanto que foi o espetinho, Thiago? Aí, melhor nem pensar nisso. Foi 5 reais, foi? 5 conto. 5 conto, abacaxi. 25. Anota aí, o abacaxi tá uma delícia. Aí, pessoal. Expedição das bicicletas aquáticas, ó. Provavelmente amanhã nós faremos essa expedição, hein? Depois do passeio tem o que, Jana? Agora a gente vai comer, né? Então o Thiago pediu maminha, tem vinagrete, um farofa, feijão aí que minha mãe sempre faz pra gente, com bastante coisa dentro. Tem um arrozinho, suco de cajá que eu adoro. E depois eu vou filmar pra vocês os valores com os cardápios, tudo certinho. Aqui é o cardápio. Esses daqui do meio, que foi o que a gente pediu, eles servem, são almoços, né? Então vem o arroz, feijão, vinagrete e serve duas pessoas. Tem também petiscos, ó, na faixa de 20, 50 reais, dependendo do que você pedir.
e mais o suco em jarra. A comida tava maravilhosa.